Acho que estamos ao vivo, Mônica. Estamos, é. Estamos? Nossa, Acho que então já sim. podemos estar cumprimentando quem está aí, né? Boa noite a todos. É. Agradeço muito a Todavia, que me convidou para moderar o debate com duas pessoas que admiro muito e que têm visões muito especiais sobre política e economia do Brasil já de tanto tempo. Eu queria lembrar que as duas obras que Marcos Nobre e Laura Carvalho estão lançando agora fazem parte da coleção 2020 de ensaios sobre a pandemia. Então, é muito interessante que a gente já comece a pensar sobre como chegamos até aqui e os impasses desse momento. A Laura, como sabe, é professora de economia lá da FEA USP, participa do debate público intensamente com seus artigos, suas colunas, seus livros. O Marcos Nobre, então, tem pão, bastante estrada de análise política e de considerações que são extremamente relevantes para os diversos momentos por que passamos nesse tempo. E é interessante que os dois livros tentaram sintetizar em duas palavras do título a visão deles do que está acontecendo. O livro da Laura chama Curto Circuito, e não precisa nem dizer que é exatamente o curto-circuito que foi produzido a partir do início da pandemia, com todo o credo econômico do governo Bolsonaro. Tiveram que fazer uma guinada enorme para atender a necessidade da economia e das pessoas durante esse período. E é essa nova visão do Estado que pode surgir ou que deveria ser construída, o que trata o livro dela. Já o Marcos fala em ponto final, porque é uma expressão que o presidente Bolsonaro usa muito quando ele quer encerrar assim, uma declaração que está irritando ele. É ponto final, ponto final. Então, ponto final em que, afinal de contas, é sobre isso que a gente vai conversar. Então, eu queria começar esse nosso encontro pedindo para que o Marcos e para que a Laura fizessem um resumo da ideia central dos livros, da obra, para que a partir dali, então, a gente comece o debate e, na medida do possível, respondamos às perguntas de quem está assistindo. Como a Laura sumiu aqui do quadro, não sei se eu Pois com a transmissão. é. Deu curto-circuito. Ué, Deu por quê? curto-circuito. Mas você não está aparecendo, Laura. Cadê você? Mas não é minha culpa, gente. Não sou eu que estou controlando. Eu estou aqui, parada, Não, no mesmo beleza. lugar. Mas quando a gente guarda Fantástico. a sua imagem, eu ia passar primeiro a palavra para você, ladies first, é claro. Mas eu passo para o Marcos, porque a gente está vendo o Marcos aqui, enquanto isso, o pessoal tenta ajustar o que está acontecendo. Marcos. Obrigado, Mônica. Realmente é um prazer estar aqui com você, estar com a Laura, e fazer essa conversa. Em momentos difíceis, quando a gente tem esse tipo de encontro, que a gente pode conversar, é alguma coisa preciosa. A gente tem que aproveitar. O livro que eu publiquei pela Todavia, ele tem uma pergunta central. E a pergunta central é: dada a possibilidade de que, com a chegada da pandemia, Bolsonaro pudesse se tornar um líder de união nacional, alguém que conclamaria o país a uma união para unir forças contra uma ameaça comum, por que que ele não escolhe esse caminho? Que é um caminho que foi tomado pela grande maioria dos líderes mundiais, né? Com todas as dificuldades que isso acarreta. Por que ele tomou o caminho negacionista? Por que ele fez isso? E ao tentar responder a essa pergunta, eu pedi para quem estivesse lendo e estivesse me acompanhando nesse percurso,
para que a gente afastasse as ideias de que Bolsonaro é burro, de que ele é louco, né? E que tratá-lo como político. Então, eu tinha essas duas coisas. Primeiro, responder essa pergunta, por que que alguém joga fora uma oportunidade como essa, e por que não devemos tratá-lo como burro nem como louco, mas como político. E daí a resposta que eu chego com essas duas possibilidades é: Bolsonaro fez o que fez porque ele foi fiel às suas convicções autoritárias. Porque ele tem lealdade, fidelidade ao projeto autoritário que ele sempre quis implantar, é que ele foi se refugiar num bastião de fanáticos da sua base social, que são, como ele, autoritários, que são, como ele, adeptos do armamentismo, etc. Então, essa é a ideia fundamental do livro, que eu espero que a gente consiga desenvolver aqui na nossa conversa, né? Quer dizer, como é que desenvolve essa resposta? Porque abandonar a possibilidade de se tornar um líder com 70% de aprovação para se tornar alguém que vai provavelmente perder a aprovação que tinha antes. Foi muito surpreendente, porque se esperava mesmo de que era uma grande chance, desde coordenar todo um país inteiro que está aflito com a doença e com a contaminação, com a transmissão e com a necessidade de hospitais e de insumos, até capitalizar a própria renda. O auxílio emergencial de R$600, que não é pouca coisa, né? O Brasil nunca tinha feito nada desse tipo. Mas no livro você diz que, e eu achei isso desafiador, é que, na verdade, Bolsonaro nunca pretendeu governar. Portanto, há uma coerência, há uma sequência ao fazer essa escolha. E eu queria que você explicasse isso, como que um presidente se elege, mas não pretendia governar. Isso é central mesmo. Porque o projeto autoritário, como em outras partes do mundo, os líderes populistas autoritários, eles vão implantando o autoritarismo ao longo do tempo. E, em geral, usam o primeiro mandato para implantar o autoritarismo no segundo. E o mecanismo para isso é o mecanismo antissistema. É você tomar toda a ojeriza que a sociedade tem do sistema político, o cansaço e o desespero contra a crise econômica e todas as frustrações que as pessoas têm legitimamente, porque não se sentem representadas pelo sistema político, você tomar tudo isso e dizer assim: eu vou mudar tudo. Eu vou mudar esse sistema, eu vou fazer esse sistema virar de ponta cabeça. Só que eu não consigo, esse é o discurso. Porque o sistema, eu ganhei a eleição, mas o sistema continua funcionando. Então, eu preciso permanentemente atacar o sistema. Por isso é que o Bolsonaro, ele se lançou à reeleição com menos de 6 meses de mandato. Por isso que ele continuou fazendo propaganda, continuou em campanha eleitoral, mesmo depois de ter tomado posse como presidente. Então, os líderes antissistema, eles precisam, ao mesmo tempo, se aproveitar de que os serviços públicos funcionam. Pode se discutir a qualidade, não há dúvida. Mas continua funcionando o serviço público. E eles atacam, ao mesmo tempo, esse serviço público como impedindo que eles façam melhor, né? Como bloqueando, como impedindo. Então, eles são líderes parasitas, né? Eles vão se aproveitando de que o Estado continua funcionando, né? E, ao mesmo tempo, eles atacam esse mesmo Estado que eles supostamente dirigem. Então, em nenhum momento um líder populista autoritário em primeiro mandato governa. Ele não pode, porque senão ele vai dirigir o sistema, e ele é contra o sistema. Então ele deixa o sistema funcionar, porque para ele é bom, mas ao mesmo tempo ataca o sistema permanentemente. Então ele não pode ser visto como um governante. Tanto é que esses movimentos de base radicalizados do bolsonarismo, eles falam isso. Nós precisamos fazer uma intervenção militar com o Bolsonaro no poder para que ele possa governar. Essa é a ideia. Né? Interessante, porque, de certa forma, me dá um gancho aqui para falar com a Laura, que vai tratar do Estado. Mas quando Marcos Nobre fala em sistema e uma máquina que começou a funcionar, na prática é a mesma coisa, né? O discurso que levou à vitória do
presidente Bolsonaro foi um discurso econômico na linha do Paulo Guedes, de um Estado menor, de um Estado, não digo mínimo, mas mais enxuto. E é isso que é esse curto-circuito que é produzido agora, depois da pandemia. Então, peço que você desenhe aí a sua ideia, a ideia que você escreve no seu livro. Boa tarde, Mônica, Marcos, agora estou aqui aparecendo, espero. E é um prazer, Marcos, estar de novo com você, Mônica também. O livro, realmente, o título, na verdade, ele tem um duplo sentido, né? Um dos sentidos, é claro, é o curto-circuito na macroeconomia que essa pandemia gerou. Então, o livro contém um diagnóstico de por que essa crise é distinta de crises anteriores, como a de 2008, na medida em que ela realmente quebra o elo macroeconômico fundamental entre consumidores e produtores de uma maneira que o próprio estímulo, né, tem dificuldade de funcionar, porque você não tem como estimular as pessoas a consumir, como você faz em outras crises, né? Então, tem elementos de resposta a essa crise que são distintos e que, inclusive, não passam pela economia, passam pela resolução do problema de saúde pública, né? Mas o segundo sentido do título é justamente esse que você aponta, né? Que é basicamente o curto-circuito no bolsonarismo, no pensamento econômico, vamos dizer, no discurso econômico, na maneira que a equipe econômica do governo Bolsonaro estava, vamos dizer, afastando qualquer ideia de intervenção do Estado desde o seu discurso eleitoral e tentando reduzir, inclusive, despesas obrigatórias e o papel do Estado nessas várias dimensões que eu trato no livro. E como a realidade se impôs, de alguma forma, e por mais que esse governo continue tendo esse pilar aí fundamentalista de mercado, e acho que pode retornar a ele, então, de forma alguma, quando eu falo em a volta do Estado, eu quero dizer que não vai haver um retorno à agenda. Eu acho que o governo, na verdade, se encontra numa encruzilhada nesse momento, não está claro para qual caminho ele vai. Eu abordo essas várias possibilidades no livro, mas o fato é que a realidade se impôs e levou à necessidade de uma resposta, ainda que a gente possa dizer que essa resposta seja insuficiente e que o governo ainda, muitas vezes, tenha sido pressionado pelo Congresso nessa resposta, e pela sociedade, ainda assim houve uma resposta que rompe com a estratégia de política econômica anterior, não só do governo atual, mas de vários anos para cá, e ela também escancara, né, uma série de carências, de dificuldades que a gente tem, ao mesmo tempo também torna cristalinos os instrumentos importantes do Estado brasileiro que foram fundamentais nessa pandemia. Então, o livro, na verdade, ele divide as diversas cinco funções do Estado que, a meu ver, ficaram mais claras nessa pandemia. E aí, para cada uma delas, eu faço um panorama assim, de como essas funções evoluíram, que tipo de carência nós tínhamos, que tipo de instrumento, por outro lado, nós tínhamos e como o governo se deparou com a necessidade de ter que levar a cabo essas funções e até desenhando um pouco uma agenda. Então, o livro ele também tenta repensar esses papéis. Quais são essas cinco funções? Aproveite já. As cinco funções são... a primeira, na verdade, é aquela que é mais comum a outras crises econômicas, mas que, pela natureza distinta dessa crise, tem formas de atuação específicas, que é a do estabilizador, né? Então, o Estado que, no momento em que o setor privado, famílias e empresas assumem uma postura defensiva, cortam seus gastos, tentam sobreviver, é um Estado que tem, então, o papel de ele gastar, ele entrar, seja via oferta de crédito, seja via distribuição de renda, seja via investimentos, enfim, essa noção da política anticíclica, né? E aí desenho um pouco o que deveria ser essa política para frente, considerando que a gente tem dificuldades também de fazer essa política agora, quando você quer que os consumidores fiquem em casa, né?
Então, tem uma questão básica aí que dificulta. O segundo é o papel do Estado protetor. Na verdade, o segundo, na ordem do livro, é o papel do Estado investidor em infraestrutura. E aí eu trato do exemplo, claro, do saneamento básico, mas também da moradia e do transporte como elementos que nessa crise apareceram com desigualdades muito fundamentais, carências fundamentais, que fizeram com que a disseminação do vírus fosse muito maior em regiões mais pobres, bairros mais pobres. E, na verdade, o Estado ele sempre teve um papel muito importante na infraestrutura, considerando que, sobretudo nessas áreas em que não é tão lucrativo investir em infraestrutura, porque esse tipo de investimento tem alto custo, retorno de longo prazo, né? O Estado sempre precisou atuar, o setor privado nunca deu conta desse tipo de investimento, e aí eu trato um pouco disso, de como poderia dar, né? Como a gente superar essas carências. O terceiro é o Estado protetor. E aí é toda a discussão de renda básica universal, outras formas de renda básica, que tipo de proteção social a gente precisa ter para o mercado de trabalho de hoje, que tendências a pandemia contribuiu para exacerbar, como é que o auxílio emergencial se compara com outros programas de transferência de renda, focalizados e universais. Então, é a discussão de proteção, né? Que vem junto com a discussão de tributação, porque, a meu ver, o pacote é completo. Então, se a gente quer pensar em mecanismos de renda básica, a gente precisa pensar também no financiamento. Então, como é que faz para ter uma justiça tributária aí? O quarto é o do Estado prestador de serviços. E aí, claro, a valorização do SUS é o que detona, vamos dizer, uma percepção na sociedade da importância dessa função, né? E aí eu discuto um pouco como é que não vem de graça, como que os recursos faltam, né, nessas áreas ainda, como que a escolha da sociedade brasileira em 88 por ter esses serviços públicos gratuitos e universais, ela demanda uma carga tributária mais elevada do que de países que não fizeram essa escolha, né, mas que têm renda parecida com a nossa, e questões por aí que, inclusive, envolvem debate sobre o teto de gastos. E finalmente, a quinta, que eu chamo de o Estado empreendedor, tomando emprestado o termo da Mariana Mazzucato, que tem um livro com esse título, na verdade, é sobre o papel do Estado no desenvolvimento tecnológico e científico, que eu acho que também ficou muito transparente quando começaram a faltar insumos médicos, equipamentos médico-hospitalares, elementos que levaram até uma discussão sobre reconversão industrial, mas que, em muitos casos, a gente nem tinha capacidade tecnológica, dependia de matéria-prima chinesa. Como fazer, por um lado, para não repetir os erros do passado, de políticas anteriores que tiveram o objetivo de desenvolver cadeias produtivas, mas que, a meu ver, foram equivocadas e não miraram uma estrutura produtiva que serve à sociedade e que está mirando o século XXI, sustentável, etc. E, ao contrário, responderam a pressões de setores existentes. Então, a política ela acabou sendo capturada muitas vezes, mas isso não quer dizer que a gente não deva ter algum tipo de política. E aí, não só o investimento na ciência, mas também numa articulação aí entre setor privado e Estado, as várias instituições, universidades, etc., para que a gente tenha o potencial de responder a desafios como esse, em particular no complexo industrial da saúde, que é onde a pandemia mais está mostrando concretamente essa importância, né? Então, é basicamente isso. Aproveito o que você está falando para jogar aqui para o Marcos pelo seguinte: dada no passado, de Jair Bolsonaro, deputado, indicava que ele fosse, digamos, um defensor de um Estado menor, de um Estado enxuto e tal. Quando a gente compara o que Paulo Guedes falava durante a campanha e o que Bolsonaro dizia, Bolsonaro articulava muito mais a ideia de um Estado corrupto e, por isso, que precisava ser arranjado, enquanto Paulo Guedes vinha com, digamos, com as suas propostas econômicas. Quando chega agora na pandemia, que é obrigado a fazer uma reversão total de política, o presidente Bolsonaro realmente não capitaliza nada disso. Ele não traz para si, para exibir o seu esforço no controle do problema econômico. Então, o que isso quer dizer? Quer dizer, na verdade, onde está a convicção dele? Ou toda a tarefa econômica continua terceirizada
porque ela é indiferente ao projeto político dele? É, essa é uma boa pergunta, porque é também a pergunta do livro da Laura, quer dizer, o que, que eles vão fazer agora? Porque o Paulo Guedes, que a gente conheceu, ficou inviabilizado. Né? Na prática, ele ficou inviabilizado. E o mais extraordinário é que ele não pediu para sair. Isso é que é o mais extraordinário, porque toda a agenda dele ficou inviabilizada. E agora, em vez de soltar um factóide por semana, como ele fazia antes, ele solta 3 por dia. Não sei quantas empresas que ele vai privatizar, que ele vai fazer reforma disso, reforma daquilo, a gente sabe que não vai fazer nada. Né? Então, é difícil entender como ele acha que ainda vai conseguir implantar uma agenda ultraliberal, que era o objetivo dele. Não se vê. Quer dizer, o que se vê é uma vitória dessa ala anterior que você falava, desse Bolsonaro anterior, que dizer, olha, nós vamos fazer um acordo com o Centrão, isso vai custar caro, nós vamos precisar de mais investimento, e não vai mais, essa agenda ultraliberal não tem mais lugar. Parece ser essa a tendência. Por quê? Se o Bolsonaro tentar voltar à agenda anterior, eu não sei se ele dura 2 semanas. Sim, no contexto que a gente está olhando para o mundo e o que o mundo está fazendo. Né? Então, isso é uma coisa, mas também é porque o Paulo Guedes ele faz parte de uma lógica da eleição do Bolsonaro. Né? Na eleição do Bolsonaro, nós tivemos o que eu chamo de uma coalizão de conveniência. Então, eram muitos grupos sociais importantes que existiam já há muito tempo ou se formaram nos últimos anos que se aliaram taticamente para chegar ao poder. E esses grupos tinham em comum, na minha interpretação, o fato de terem sido excluídos da esfera política durante muito tempo. Então, o problema também desse projeto é não só que o Bolsonaro é um candidato antissistema, mas ele é um candidato a um sistema autoritário. Então, ele é também alguém que não tem quadro para governar, porque ele não pode recorrer aos quadros que têm experiência de gestão, certo? Então, ele tem que recorrer a uma pessoa como o Paulo Guedes, que não tem a menor ideia de como funciona um ministério, né? E que vai recorrer, por sua vez, a quadros que são quadros da sua confiança e que também não tiveram nesses governos. E toda vez que surgiu algum nome que era associado ao período que o Paulo Guedes chama de período social-democrata, que é tudo que veio antes dele. Né? Toda vez que aparecesse o nome, ele era rifado pelas redes sociais bolsonaristas. Então, você fica numa situação em que você tem uma equipe que não tem nenhuma experiência de gestão e que tem um projeto politicamente inviável. Então, eu não sei como é possível a manutenção do Paulo Guedes. Nós já vimos que o feudo lavajatista foi embora, né? É uma das coisas que foi. Agora, será que o feudo desse ultraliberalismo também vai embora? É possível. Eu acho que é o mais provável que nós vamos ver acontecer. Laura, no seu livro você faz um histórico das medidas que foram tomadas pelo governo, pelo Banco Central, com a contribuição enorme que o Congresso deu, dizendo que elas foram na linha certa, na linha que combina com o que o resto do mundo fez, dentro das nossas possibilidades, até, em alguns dias, até proporcionalmente ao PIB, muito parecido. Mas você critica bastante a implantação desse problema. Portanto, você acha que a implantação é uma sabotagem que está incluída lá dentro, no modo de fazer, ou nessa dificuldade com a máquina, e como que estava ali o papel do Congresso? Porque ele também teve de fazer uma guinada, né? Ele vinha da reforma da Previdência e de um discurso de apoio ao ajuste fiscal, e ele também se adaptou ao tempo pandêmico. Queria sua análise. Sim, pois é, eu acho que tem várias tendências anteriores que, de algum jeito, a pandemia serviu para acelerar, né? Então, claro, no mundo já havia uma tendência desde 2008, ou seja, nos últimos 12 anos, de mudança nas posturas dos bancos centrais, dos governos e do pensamento econômico, né? Então, sobre o que deve ser uma atuação
do Estado e um pouco questionamento a essa ideia de mercados autorreguláveis que podem alocar da melhor maneira os recursos para a sociedade. Então, acho que isso também já vai criando uma maturidade para o resto do mundo, no, na medida em que a pandemia ela exigiu uma resposta muito rápida, e eu acho que essa resposta, ainda que ela não vá ser capaz de evitar um colapso econômico mundial, ela levou em conta uma série de elementos e teve uma série de medidas tomadas que já vinham sendo armadas, né, e que já havia uma experiência anterior. Então, tem esse lado do mundo aí. No Brasil, a gente, de um lado, é claro, vinha de uma tendência contrária e de vários anos em que a agenda não era uma agenda de intervenção do Estado, não era uma agenda nem de crescimento econômico, nem de combate à desigualdade. Então, todas essas coisas que estão sendo discutidas estavam fora do debate nos últimos 5 anos, né? Então, já há algum tempo. Mas é verdade que logo antes da pandemia, a gente teve aquele anúncio do PIB de 2019, né, que parece pré-história agora, mas que foi basicamente 2 semanas antes do início das medidas quarentenárias em São Paulo, né? E ali, aquele resultado do PIB já trouxe um discurso diferente do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, que, ao receber a notícia do resultado, que era decepcionante, mais uma vez, né, 2019, a economia brasileira cresceu menos do que em 2017 e 2018, ou seja, que no governo Temer, e olha que o governo Temer não foi marcado e conhecido por um crescimento econômico robusto, muito pelo contrário, né, a gente estava ali na estagnação, acho que ali já houve uma mudança. O Rodrigo Maia veio a público e disse: olha, as reformas não são suficientes para gerar crescimento, o gasto público é importante para o crescimento, talvez o teto de gastos seja um problema. Isso já tinha surgido ali. E aí, claro, vem a pandemia como um choque sobre essas bases, né, que já não eram muito... Enfim, acho que já havia uma frustração com a capacidade da agenda do governo de entregar resultado, e aí o Congresso assumiu o protagonismo que já tinha assumido na reforma da Previdência, mas só que com outra agenda, com a agenda que a realidade impôs, e aí eu acho que sim, houve uma ruptura muito clara na prática com a estratégia anterior, pôs-se fim mesmo na pandemia à estratégia de ajuste que vinha ocorrendo. Então, isso, sem dúvida, é significativo em termos de volume de recursos. O que eu questiono, claro, a execução, o desenho, em muitos casos, até a execução no sentido de se gastar mesmo os recursos que estão aprovados. Então, o governo não está gastando aquilo que foi aprovado, né? Nos últimos dias, acho que gastou 1/4 só daquilo que foi aprovado. Então, claro, há ainda uma resistência muito grande a implementar, a governar, né, como o Marcos diz, né, porque o governo não está interessado em governar. Agora, o Congresso aprovou coisas muito significativas e nós vamos ter gastos públicos em outro patamar esse ano, né, a dívida pública subindo, quer dizer, o Banco Central reduzindo a taxa de juros, ainda que talvez não a um ritmo que devesse, mas reduzindo a taxa de juros no meio da recessão, o que não fez em 2015, diga-se de passagem, em 2015 o Banco Central elevou os juros durante a crise, então há uma mudança. E eu concordo com o Marcos que essa mudança ela pode vir a representar, e esse é um dos cenários que eu construo no livro, um abandono desse pilar fundamentalista de mercado que ajudou a trazer o apoio de elites econômicas para o projeto, a plataforma eleitoral de 2018. Esse pilar, eu acho que ele já era mais frágil. Eu já tinha escrito, inclusive, coisas antes, dizendo que essa era uma fraqueza estrutural do bolsonarismo comparado com outros movimentos de extrema-direita no mundo, né? A gente ter esse antissistema, que, na verdade, é sistema, pelo lado econômico,
É, cria uma contradição, já era uma contradição de alguma maneira, e você querer ser um líder com um projeto autoritário, sem base popular, sem base social, também não é necessariamente tão simples, né? Ainda mais se você não quer dar um golpe armado, se você quer fazer isso por dentro das instituições, você precisa ganhar eleição, ainda que seja uma eleição que talvez você altere as regras do jogo. Então, você precisa de alguma base, né? Mesmo que não seja da maioria. E aí, uma agenda econômica que não entrega, né? E que, pelo contrário, gera desigualdade, é impopular, um ministro com falas elitistas, o tempo todo, né? Da empregada doméstica que foi à Disney, do pobre que não poupa, do não sei o quê. Todo esse conjunto parece bater de frente com um governo que se pretende, enfim, que pretende ter essa vontade do povo para dar para seguir com o projeto autoritário adiante. E eu perguntaria para o Marcos. Assim, eu paro um pouco aí, né, no meu livro, que eu não entro na discussão política de fato, mas o fato é, diante dessa possibilidade, eu não sei também o que é um risco maior à democracia, no sentido de que, se o governo... Ele tem agora duas opções. Se ele abandona o pilar fundamentalista de mercado, passa a ter, vamos dizer, um auxílio emergencial mais amplo, que é prorrogado com conquista de alguma base popular a partir disso. Vamos supor que os militares, o Braga Neto, ganhem essa disputa dentro da política econômica e consiga implementar um plano de estímulo à economia e que gere algum resultado. Supondo esse cenário, né? E supondo, de outro lado, o cenário em que o Paulo Guedes chega no que vem, no meio de uma economia em frangalhos, com desigualdades maiores, com ainda muita incerteza, e vem com um trator de reformas, ou supondo, né? E corte mais gastos, aprofunde aquilo, que resolva fazer um ajuste rápido, rodadas de privatizações. Ambas, para mim, me parecem muito perigosas, né? Um governo com projeto autoritário e com apelo popular é um perigo. Por outro lado, um governo numa economia com uma população que está desesperada numa situação de crise, com uma massa de vulneráveis, cortar esse auxílio emergencial, tirar tudo, voltar a uma estratégia anterior, também é trágico, né? Então, não sei, que realmente é difícil achar um cenário menos pior aí, né, nessa história. Tem um palpite, Marcos? Olha só, o palpite é a coisa meio estrutural. Quer dizer, nenhum dos dois cenários funciona para o Bolsonaro continuar no poder. Nenhum dos dois. Por quê? Porque se você tem, como a Laura imagina, a continuação do auxílio emergencial, etc. e tal, você vai necessariamente defenestrar o Paulo Guedes. E você vai colocar o quê no lugar? Esse é o problema. Porque o que a gente está discutindo aqui desde o início, Mônica, essa que é a impressão que eu tenho, é que a pandemia não fez nada. Ela só é uma espécie de secar o reservatório, e você consegue ver todas aquelas cidades que foram inundadas, sabe? Pela coisa. Então, a pandemia, ela só mostrou que já estava ali o tempo todo, tanto do ponto de vista das funções do Estado, quanto do ponto de vista do projeto autoritário. Então, só mostrou isso. E mostrou, particularmente, que o Bolsonaro, ele não pretende ser um governante normal. Porque, para ele, ser um governante normal, ou seja, governar, significa se render à democracia. Abrir mão do projeto dele. Então, essa primeira possibilidade que a Laura levanta seria ele se tornar um presidente normal, mas ele teve essa chance já, né, de unir o país em torno dele para combater a pandemia, e ele não quis, né? Ele abriu mão disso. Aí você fala, qual é a outra possibilidade? Outra possibilidade é caos social. Certo? Uma coisa é um presidente que aproveita o caos institucional que nós estamos vivendo para se eleger e estimula o colapso institucional para continuar governando dessa maneira, que é o caos como método, como eu chamo. Você diz no livro que ele governa pelo colapso, né? Eu costumo dizer que ele governa pelo transe, né? Porque ele mantém o país em transe, e a imprensa particularmente. Acompanhando todo mundo, que todo vai acontecer. Todos nós. É incrível, porque a gente não está discutindo
esse número absurdo de mortes. Nós estamos discutindo a demissão do ministro da Educação, nós estamos discutindo... A declaração de manhã em frente ao Alvorada, mas a Laura falou em minar as instituições por dentro, a gente pode dar vários exemplos das diferentes áreas de regulamentação que foram sendo desmanchadas, mas eu acho que as fricções mais intensas são com os poderes, né? Então, eu ponho aqui até a pergunta do... É parecida com a que eu ia fazer, do Jean-Philippe Baldo. Ele pergunta para o Marcos que a gente vê todo dia membros do STF com uma postura muito proativa em relação aos desmandos do governo. O senhor acha que são decisões efetivas? E ele também pergunta como vê o legislativo no seu compromisso com a democracia? Ele é complacente com o executivo, visto que a responsabilização das barbáries requer atitude nas duas casas? São as duas perguntas centrais, né? Por isso são muito difíceis. O judiciário, nós estamos falando nesse caso especialmente do STF, né? Não estamos falando do judiciário em geral, mas do STF como a Suprema Corte. Até hoje. Hoje, com a prisão do Fabrício Pinho, de certa forma, exato. Você tem muitos atores do judiciário entrando em cena. Mas E daí você tá lembrando outro elemento importante, Mônica, que é o seguinte, é a revanche dos governadores, tá? Então, assim, o Bolsonaro achou que ia atacar o Witzel e não ia acontecer nada de volta, fique esperto, né? Não é bem assim que as coisas acontecem. Então, tem uma... Quando nós estamos num colapso institucional, em que as instituições estão em disputa para se tornarem instituições que servem a uma pessoa ou que servem a um grupo. Então, o que eu chamo de colapso institucional é isso. A instituição deixa de funcionar como instituição e passa a se tornar a arma que um grupo de indivíduos ou um indivíduo toma para si. Então, a Polícia Federal está sendo disputada, as polícias estaduais estão sendo disputadas, tudo está em disputa. Esse momento é de colapso institucional, por quê? Porque não é para acontecer isso, né? É para ter regras que são seguidas e que todo mundo reconheça como as regras da instituição e não como a instituição de alguém ou de um grupo, né? Então, quando a gente vai ver isso, a gente muda um pouco a nossa visão do atual momento. Então, assim, o chamado inquérito das fake news no STF, é constitucional, não é constitucional? Eu falo, não, peraí. Essa é uma questão super importante se nós estivéssemos em um momento de normalidade democrática. Não estamos. Não estamos em um momento de normalidade democrática porque tem um presidente da República que quer se apossar da Polícia Federal. Então, se o inquérito das fake news é constitucional, se não é constitucional, se vale, se não vale, pouco me importa neste momento, porque essa é a única maneira efetiva, até agora, de se contrapor a uma tentativa do presidente de se apossar das instituições para usos pessoais, para fins pessoais e de seu grupo. Então, quando o ministro Alexandre de Moraes ele ataca as centrais de desinformação sistemáticas do governo Bolsonaro, quando ele usa a Polícia Federal e diz a Polícia Federal não é uma arma pessoal do presidente, ela é uma instituição da República, ele está disputando essa instituição. E, nesse momento, ele atinge os dois pilares fundamentais do projeto bolsonarista. A central de desinformação, a central de fake news, gabinete do ódio, chame-se lá como quiser, que é fundamental para a manutenção do Bolsonaro. E a segunda é que o Bolsonaro precisava demonstrar para o Centrão, com quem ele negocia no Congresso, que ele tinha controle sobre a Polícia Federal. Então, a ação do ministro Alexandre de Moraes, ela foi muito efetiva, muito efetiva. Agora, por que que o legislativo não fez isso? Porque, na minha visão, o judiciário faz parte do sistema político. Tem gente que acha que o judiciário não faz parte do sistema político. Eu acho que faz parte do sistema político. Acontece que o sistema partidário dentro do sistema político é o mais oportunista que existe. Ou seja, os partidos eles ficam esperando que a sociedade faça alguma coisa para eles fazerem alguma coisa.
Então, é muito curioso isso, porque na sociedade, quando a gente está em desespero, a gente fala assim, partidos, faça alguma coisa. Daí os partidos olham e falam, aham, pode deixar, nós vamos fazer mais uma reunião, vamos fazer mais um Skype, vamos fazer mais um sei lá o quê. Né? Por quê? Enquanto a sociedade não empurra os partidos não fazem nada. Então, o que eles estão esperando? Estão falando assim, olha, a hora que vocês tornarem o Bolsonaro inviável, ou seja, na hora que a rejeição ao governo e o apoio ao impeachment superarem 2/3 do eleitorado, aí a gente vai se juntar e fazer alguma coisa. Enquanto isso, a única oposição existente no país está no STF. Onde mais tem oposição? Não existe oposição no Congresso. Onde é que está a oposição de esquerda? Onde foi parar? Estão aguardando que as pessoas... Só que é o seguinte, tem um momento de isolamento, não dá para ir à rua. Agora, quando for possível ir à rua, quando o auxílio emergencial, que por definição é emergencial, acabar, vem a sucessão do Rodrigo Maia na presidência da Câmara, vem as eleições municipais, é um monte de coisa que vai vir ao mesmo tempo, ali por setembro, aí os partidos vão falar, estamos à disposição, estamos nos mexendo e nós vamos ser a grande vanguarda e tal. Como sempre, tá certo? É, eu queria que não fosse assim, e eu queria que eles se mexessem e olhassem um mês à frente. Não estou pedindo para olhar 10 anos, mas um mês na frente. E fizessem alguma coisa, né? Tá difícil. Tá difícil. Tem sinais, mas são sinais da sociedade. A sociedade que está empurrando o sistema político para isso. É por isso que o legislativo, nesse caso, fica mais lento que o judiciário. Porque o judiciário olha e fala assim, não, alguém tem que impedir esse cara de se apossar das instituições, porque senão depois a gente não consegue mais tomar dele de volta. É simples. É interessante. As conexões de conceito dessas instituições são de ordem bem diferente. Mas a gente está deixando um outro ator político de fora, que são os militares, né, e a ocupação deles no governo. A Laura falou rapidamente sobre o projeto que o Braga Neto, general da Casa Civil, tentou vender ali como uma saída da epidemia. Não teve sucesso, foi bombardeado, inclusive, pelo próprio Paulo Guedes. Então... Mas já deu para perceber que tem um pensamento ali que está sendo articulado, não sabemos exatamente para que momento. Então, gostaria de perguntar aos dois, do ponto de vista econômico, do ponto de vista político, a gente imagina o que militares pensam sobre obras públicas, obras de infraestrutura, esses investimentos de base, assim, é uma constante, enfim, a gente conhecemos pelo período do regime militar, e também do ponto de vista político, e qual é o papel deles no meio dessas fricções todas e dos acontecimentos. Laura? Não, eu acho que o que teve, né, assim, não dá nem para a gente chamar de um plano de recuperação, né? Aquele anúncio que foi logo desmentido e alterado, né, mas era um anúncio de um plano pró-Brasil, que depois... A gente entendeu naquele vídeo, no famigerado vídeo da reunião ministerial, que já era objeto de um debate ali entre o Ministério da Economia e essa ala militar do governo, né, sobre o rumo da política econômica. Mas ali o anúncio foi um anúncio de 30 bi para até 2022 de investimentos públicos, sem entrar em detalhe de que investimentos seriam esses. Mas na prática 30 bi, só para a gente ter uma ideia, o auxílio, a renda básica, o auxílio emergencial, não vou chamar de renda básica, o auxílio emergencial aprovado, ele tem hoje uma previsão nesses 3 meses de 655 bi de gasto, né? Só de investimento público que nós perdemos nos últimos anos, né, a queda dos últimos anos dos investimentos públicos, ela é superior a esses 30 bi. Ou seja, não se tratava ali de um plano expressivo, vultoso, e tampouco de algo que se assemelhe ou que possa ser comparado, por exemplo, a um segundo PMD da ditadura militar. Assim, não era um plano militar de desenvolvimento, etc., com todas as críticas que a gente pudesse ter, inclusive ao segundo PND ou a outros planos desse tipo, né? Mas não se tratava disso. Se tratava de um pequeno anúncio
mas que eu acho que tem um simbolismo. Mesmo Sim. se a gente não enxerga como algo relevante ou desejável, ou que de fato pudesse levar a uma recuperação da economia, mesmo que a gente não enxergue assim, a gente consegue perceber mais claramente, a partir daquele anúncio, essa contradição e essas tensões no seio do bolsonarismo. E eu acho que essas tensões elas tendem a ir se exacerbando e tende a haver, eu concordo com o Marcos nisso, um esgarçamento, né, cada vez maior, enfim, entre essa ala militar e o projeto, se é que a gente pode chamar de um projeto também, do Paulo Guedes. Por que eu falo se é que a gente pode chamar de um projeto? Embora haja um discurso muito contundente de privatizações e de reformas estruturais, de redução de gastos obrigatórios, de alteração e revisão da Constituição para retirada desses gastos, eu acho que o Paulo Guedes ele não está tão descolado do bolsonarismo, do governo em geral, nisso que o Marcos diz, que é uma falta de desejo de governar e de estar no sistema. No sentido de que, embora o discurso ele seja sistêmico, ele agrade elites econômicas, ele agrade setores até enfim, de todos esses inimigos do bolsonarismo, né? Vários inimigos do bolsonarismo gostam do discurso do Paulo Guedes, quando a gente pensa nas instituições, no globalistas, para usar o termo deles e coisas assim, mas ainda assim é um discurso que não veio na prática com uma vontade de aprovar as coisas. Parece que o Paulo Guedes também gosta disso, de mandar coisas ao Congresso, e aí, às vezes, inunda o Congresso. Eu lembro até da última vez que a gente se encontrou, né, Mônica, que foi num programa que a gente fez, que a gente gravou, bem no dia que o ministro Paulo Guedes, era eu e o Samuel, discutindo um pacotão, que eram, sei lá, três PECs que tinham sido colocadas no mesmo dia no Congresso Nacional, uma da emergência fiscal, uma outra. A gente até teve, assim, era tanta medida que não dava nem para a gente conseguir analisar aquilo. E é evidente que alguém, um ministro da Fazenda, que quer aprovar algo, não segue uma estratégia que envolve inundar o Congresso com uma série de medidas que, muitas delas polêmicas, sem a menor capacidade de aprovação. Então, parece que ele também gosta um pouco dessa ideia de, olha, eu estou aqui tentando, né? Agora, o Congresso é que não está me deixando fazer as medidas que seriam boas para o país, que é algo muito típico do governo Bolsonaro. Né? Então, essa falta de apetite, né? Perfeitamente. Essa ideia de que eu quero fazer o melhor para o país, mas as instituições é que não estão me deixando. E o Paulo Guedes ele faz isso perfeitamente. E talvez seja essa a via daqui para frente. Talvez seja exatamente essa, né? O Congresso tentando salvar de algum jeito, fazer algo, e até talvez tentando prorrogar auxílio emergencial e outras coisas, e o governo fazendo esse tipo de confusão aí, né? E tentando continuar transferindo a culpa da crise, da desigualdade, de tudo que a gente vai viver, para os seus inimigos, que é basicamente tudo aquilo que faz parte da nossa democracia e das nossas instituições democráticas. Marcos, sua visão sobre a participação dos militares e a ação deles dentro do governo. Mônica, tá, só para pegar esse gancho da Laura, eu acho que aquele anúncio do Pró-Brasil, que chamava o programa, na ausência de qualquer um da equipe econômica, especialmente do ministro Paulo Guedes, eu acho que aquilo era um recado do que eu chamo de partido militar, que não é um partido, né, que são militares que decidiram ir para o governo, era um recado claro, olha, o seu feudo acabou. Porque tinha uma certa lógica de feudo, né, no governo Bolsonaro que refletia essa coalizão de conveniência com que ele se elegeu. Então você tinha o feudo do Moro, você teve o feudo do Mandetta, tinha o feudo do Paulo Guedes, tem o feudo da Tereza Cristina, enfim, você tem feudos ali que refletem a coalizão de conveniência que o elegeu.
E o que acontece? Quando você tem a pandemia, você é obrigado a governar. Esse é o problema. Não tem como não governar, porque você precisa fazer mais do que governar até. Você precisa transformar o país inteiro no sentido de combater a pandemia. Então, precisa ter uma ligação entre o Ministério da Saúde, o Ministério da Defesa, entre a indústria, o que a indústria está produzindo, o Ministério da Economia. E, nesse momento, a lógica bolsonarista de não governar estava levando o país à inviabilidade. Então, os militares disseram, não, nós vamos fazer isso. Nós vamos fazer a espinha dorsal do governo. Mas, para isso, nós precisamos acabar com os feudos. Estejam eles onde estiverem. Então, isso foi um recado, claro, para o ministro Paulo Guedes. Olha, se você quiser ficar, fica. Mas você não manda mais. Acho que foi isso que foi o recado que foi dado ali, com muita clareza. E eles tomaram o Ministério da Saúde, e eles vão tomar os outros ministérios, já mandaram o cara da educação embora. Então, eles estão empurrando as pessoas para fora e estão fazendo essa coisa transversal que eles estão construindo. Então, qual que é o papel deles? Esse partido militar está fazendo no governo o que, desde 1994, foi feito por PSDB e PT, né, nos governos anteriores. Ou seja, você tem certos partidos que são polos e organizam o governo, no sentido de ter uma agenda transversal, que o Ministério do Turismo, do Meio Ambiente, da Saúde, da Educação, tem temas comuns, tem políticas interministeriais. Isso é fundamental para um governo funcionar e para um governo ter uma cara. Então, isso estão fazendo os militares. Aí, bom, por que que eles assumiram esse papel? Aí, uma questão mais longa que eu tento tratar no livro, e que é uma tentativa de entender como as Forças Armadas se veem no processo político. Sempre essa é uma coisa que, para mim, é muito cara quando eu faço análise política. Eu tento pensar como o agente político pensa. Quer dizer, eu quero pensar como ele. Quer dizer, ter a visão que ele tem da política, etc. Então, no caso das Forças Armadas, é o seguinte, olha, nós somos um ator político fundamental nesse país desde a proclamação da República. E, a partir de 1985, nós fomos escorraçados e nós não participamos mais do poder. Queremos participar de novo. Aí você fala, mas como? Vocês querem tomar o poder? Aí é outra questão. Tem uma parte das Forças Armadas que quer mesmo tomar o poder. E tem uma parte que não, que diz, olha, eu quero participar de governos civis democráticos. Por quê? Porque nós temos quadros que são quadros aptos para ajudar o país. Nós somos patriotas e nós queremos ajudar qualquer governo, desde que seja um governo que tenha os princípios que nós consideramos que são os princípios saudáveis para o país. Então, foi uma maneira também das Forças Armadas voltarem para o centro. E elas tinham sido colocadas de lado desde 1985. E elas se prepararam para isso. Começaram já no governo Temer, com maneira muito clara, e agora no governo Bolsonaro. Mas essa é uma história comprida, a história das Forças Armadas. E interessante. Desde a proclamação da República e antes ainda. Eu queria trazer aqui também um tema que acho que pode ser discutido pelos dois, pelo Max, pela Laura, porque a Laura também tem uma grande vivência política, que é justamente essa tentativa recente aí de constituição de uma frente e de análise do papel das oposições. Então, como é que isso pode ser articulado, se é que vai ser, tem espaço para isso, a política já está esfacelada e machucada e ferida o suficiente, de toda forma, o problema é político, espera-se que a própria política apresente o remédio, né? Mas ela tem chance, quer dizer, os não bolsonaristas, os que não apoiam o governo, têm alguma chance de se articular de uma maneira mais efetiva? Como é que vocês veem essa questão? Laura. Bom, é evidente que a pergunta é bem mais para o Marcos do que para mim, mas a minha sensação é que você tem uma primeira frente, que é essa frente para o afastamento do Bolsonaro, né? Se a gente considera que esse governo está com um projeto autoritário, pode ter consequências permanentes sobre as instituições democráticas, pode, né, fazer essa,
dar esse golpe, ainda que não um golpe convencional, e tem riscos muito elevados, e está trazendo mortes, etc. Como fazer para ter uma frente para barrar isso? Né? Seja pelo caminho do impeachment, que eu acho que é o que o Brasil tem mais tradição em entender como funciona, seja por outros possíveis caminhos. Eu acho que essa frente, ela é mais... Por um lado, ela é mais fácil de ser, ainda com todas as dificuldades que a gente está vendo, eu ainda acho ela mais fácil do que uma frente eleitoral em 2022. Então, eu acho que são duas coisas diferentes. Uhum. E eu acho que elas têm que ser pensadas de maneira separada mesmo, porque há pontos comuns que você consegue encontrar para esse primeiro objetivo que você não consegue encontrar para uma eleição, para um projeto que envolve um programa muito mais amplo de como governar, né? E isso envolve a política econômica, como um dos temas, inclusive, que racha muito essa posição hoje, né? E aí, indo para esse tema da política econômica, me parece que, para essa primeira frente, pensando que seja o impeachment, né? Supondo que o caminho seja o impeachment também não é construído simplesmente como um pacto político sem um mínimo de projeto comum do que seria esse governo após a saída do Bolsonaro. Então, se a gente pensar no impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff, qual foi o projeto que uniu aquelas forças que se aliaram para derrubá-la? Né? Foi a ponte para o futuro do PMDB, vamos dizer assim. Né? Então, a reforma trabalhista, a reforma da Previdência, o teto de gastos, coisas que depois fizeram parte do que foi aprovado no governo Temer. Isso era o projeto daquele impeachment. Então, o impeachment ele não vem só com uma conversa, ele vem com um projeto. Né? E aí, o que eu acho mais desafiador hoje é a gente pensar o que é esse denominador comum que pode servir como um projeto para essa grande frente que seria necessária, né, no Congresso, para realmente aprovar o processo de impeachment, que une forças que estavam no pró-impeachment em 2016 e forças que estavam no governo e foram derrubadas em 2016. Né? Então, essa união ela não é fácil e sobretudo, não é fácil pensar esse denominador comum, esse projeto comum. Agora, também não acho que é impossível. Eu acho até, e sou da visão, de que a Constituição de 88, ela também pode servir como esse denominador comum, por incrível que pareça, parece pouco em termos de política econômica a Constituição. Mas uma das coisas que eu tento mostrar no livro é que, de algum jeito, a pandemia ela também ajudou a mostrar o valor de várias decisões que foram tomadas sobre o que é o Estado brasileiro ali em 88, na Constituinte, que se a gente pactuar em torno da defesa desses direitos, direitos sociais, direitos à saúde, à educação, coisas que estão ali, né? Ou seja, parar de destruir essas coisas, né? E preservá-las, talvez complementando isso com coisas que também já têm parecido mais consensuais, como uma reforma tributária que torne mais justo, né? São coisas que têm aparecido já mais consensualmente nessa frente, nessa oposição. Se a gente tiver um programinha que seja quase que de preservação, mas com alguma capacidade de ampliar redes de proteção e melhorar a justiça do orçamento público brasileiro, eu acho que é possível, né? Mas precisa disso. Porque sem um programinha mínimo, me parece que é mais difícil ainda a gente conseguir aglutinar essas forças tão distintas, com traumas tão profundos, né, dos dois lados. Max. Sim, só completar, né, o que a Laura falou. Acho que tem um ponto de partida que eu acho que agora ficou absolutamente claro que Bolsonaro não vai governar em nenhuma hipótese, e nem ele vai abrir mão do seu projeto autoritário. Então, à medida que isso fica claro, cada vez mais, e à medida que fica claro as consequências disso,
Porque não governar no meio de uma pandemia significa perder vidas desnecessariamente. Não governar numa pandemia significa você aumentar a recessão e o sofrimento das pessoas. Não governar numa pandemia significa acrescentar uma crise sanitária, uma crise econômica, uma crise política. Né? Então, assim, à medida que essas coisas vão ficando claras, vai ficando claro também que não é possível levar Bolsonaro até o final do seu mandato. Acho que isso são coisas que vêm junto. Agora, não adianta simplesmente fazer um processo de impeachment para tirar o Bolsonaro se as razões que levaram à sua eleição continuam. O que, que levou à sua eleição? O fato de que, nos últimos 7 anos, nós destruímos a nossa própria democracia. Pouco a pouco, nós fomos destruindo a nossa própria democracia. Nós fomos dando tiros no pé, seguidas às vezes, que é a maneira pela qual líderes populistas autoritários eles se infiltram, e eles infiltram os seus projetos. Então, o que, que tem que fazer? Tem que regenerar a democracia brasileira. Então, o horizonte é a Constituição. Claro que tem que ser a Constituição. Por quê? Porque o grande inimigo de Bolsonaro é a Constituição, como é de Paulo Guedes também, enfim. Como é desse projeto antissistema, porque para ele sistema é de esquerda, e esquerda é igual à Constituição, e Constituição é igual à democracia. É isso. É esse que é o esquema. Então, defender a Constituição é dizer, olha, nós temos algo em comum, que é muito importante, e é substantivo. Agora, eu queria, só da fala da Laura, ressaltar algumas coisas, Mônica, que é o seguinte, primeiro, essa frente não pode ser uma frente eleitoral. Não pode misturar, cada partido faz o seu cálculo eleitoral. Veja, a destruição da democracia não se deu só para a esquerda, se deu para a direita também. O campo da direita está absolutamente estraçalhado como tal da esquerda. Problema, e quando eu estou falando esquerda e direita, estou falando direita democrática, esquerda democrática, essas coisas, né? Então, assim, a direita tem que tomar conta do seu campo e falar assim, gente, vamos reorganizar isso aqui. A esquerda tem que pegar e falar, gente, vamos reorganizar isso aqui. Não significa ter candidatura única, nada, mas vamos reorganizar aqui. E os dois têm que sentar e falar, ó, tal coisa que você fez, você não pode fazer de novo. Daqui para frente, a nossa relação não pode se dar nos termos que se deu. Nós temos que estabelecer certas regras de convivência básica e de disputa, de aceitar o resultado da disputa, coisas do gênero, que precisam ser estabelecidas. E tem coisas substantivas, como disse a Laura. Por quê? Porque o processo de impeachment não pode ser parecido com o processo de impeachment de Dilma Rousseff. Ele tem que ser parecido com o de Collor, ou seja, em que você tem uma esmagadora maioria do eleitorado, da população, que é a favor do impeachment, de uma maneira estrondosa. E uma pequena base que é contra, simplesmente. Em que você não destrói o sistema político para fazer um impeachment, né? Que ele é uma ocasião de regeneração. No caso, nós temos que juntar duas coisas. Nós temos que juntar diretas já, de 1984, com o impeachment de Collor, de 1992. Tem que juntar esses dois movimentos num só. Vamos pensar, no caso do Collor, muitos partidos foram a favor do impeachment, participaram da frente e não participaram do governo. Certo? E é isso que é. Não é eleitoral e também não é de governo. Agora, nessa hora que você faz a frente, tem um acordo que é o jeito como se governou até agora não vai mais continuar. Ou seja, o governo que vier não pode ser um governo de continuidade. Essa é a primeira coisa. Tem que ter elementos substantivos. A desigualdade sumiu da agenda, tem que voltar. A direita tem uma resposta para a desigualdade, a esquerda tem uma resposta para a desigualdade. E vamos disputar eleitoralmente em cima disso. Agora, frente ampla não é aquela coisa bonitinha que todo mundo se abraça e nós nos amamos. Não. Tem uma faixa ali, todas e todos pela democracia, todo mundo está atrás, mas atrás cada um está com a sua agenda, cada um está querendo defender o seu ponto de vista. A gente não pede a diversidade porque a gente está numa frente. Isso é política, né? Não é? Está certo? É a diversidade, né? Justamente num processo em que há uma certa anulação da diversidade. Os temas, todos que dizem respeito ao fato de que a sociedade brasileira é heterogênea, é múltipla, tem aspirações e necessidades diferentes, totalmente anulada. Já me chamava muito a atenção na campanha
o fato de que pobre era algo que não frequentava o discurso do presidente, né? Ele nunca se dirigiu aos pobres, era outra articulação que ele fazia no seu discurso político. Mas agora, falando isso, me lembrei de uma pergunta que gostaria muito de te fazer, Marcos. Uma das coisas que mais o presidente fala nos seus discursos ali na frente do Alvorada, todos os dias, se dirigindo a um público que é um povão ali da base dele, né? É liberdade. E o tempo todo diz, defendemos a liberdade, não deixaremos tirar nossa liberdade. De onde vem isso? Quer dizer, não há nenhum risco com relação à liberdade desse ano e meio. As coisas podem ter ficado tensas, mas não houve ataques à liberdade. Por que ele insiste nisso? Ah, isso é tão interessante, Mônica. Eu queria, sabe fazer o quê? Eu queria colocar legenda naquela reunião ministerial. Porque precisa colocar legenda naquilo ali, para a gente poder entender. Então, quando o Bolsonaro diz que ele quer armar a população para defender a liberdade, a gente tem que entender qual é o raciocínio que está por trás. Então, vamos lá. Vamos dizer, como é que uma pessoa democrata conta a história do Brasil depois, no pós-guerra? Ela fala assim, olha, acabou a Segunda Guerra Mundial, 1945, daí o Brasil se tornou uma democracia. Aí existiu uma ruptura autoritária, em 1964, e existiu uma redemocratização a partir de 1985, na qual nós ainda estamos, esperemos. Ou seja, é assim que você conta a história. O Bolsonaro conta a história de outro jeito. Ele conta assim, existia um regime adequado ao Brasil, que era a ditadura militar em 1964. Esse é o regime bom. Aí veio uma ruptura, que é o que eles chamam de redemocratização, que deu na Constituição, etc. e tal, que é nociva ao Brasil, nociva ao povo brasileiro, e é de esquerda. Então, quando ele fala que ele está defendendo a liberdade, a gente tem que entender a liberdade que todo mundo tinha na ditadura militar. Porque, para ele, a ditadura militar é a verdadeira democracia. Então, quem consegue entender essa expressão? Operação complicada. Não, mas é o raciocínio autoritário puro. Ou seja, para ele, como nós estamos sob o domínio da esquerda, sob o domínio do sistema, porque o sistema é o quê? O sistema da Constituição de 88. E a Constituição de 88 é de esquerda. E ela é de esquerda porque ela é democrata. Então, ele continua, mesmo tendo sido eleito presidente, ele continua sob um sistema de esquerda. E, portanto, para ele, defender a liberdade é derrubar esse sistema. Derrubar a Constituição, derrubar a democracia. Para ele é isso. E ele pensa dessa maneira. Então, quando ele fala ditadura, ele está falando esquerda. Então, esquerda é igual a democracia, e democracia é igual a Constituição. Entende? Quando ele fala liberdade, é a liberdade que a gente tinha lá na ditadura militar, que era a verdadeira liberdade que as pessoas tinham. Então, um paradoxo. É difícil entender o Bolsonaro, mas porque a gente se acostumou com a democracia, então para a gente é difícil entender uma pessoa que tem índole verdadeiramente autoritária. E ele não está sozinho nisso. Essa é a coisa que a gente tem que ter clareza no Brasil. Assim, ter clareza. A surpresa que a nossa democracia ofereceu. Vou fazer uma pergunta aqui do Alexandre Hilmenstein, que é interessante também, acho que vocês dois poderiam analisar em que medida as eleições dos Estados Unidos vão influenciar, digamos, a revisão tanto desses conceitos que a Laura tanto falou, como no processo interno político aqui. Particularmente, a pergunta também do Caetano Sordi, qual seria o impacto da eleição de Joe Biden e a derrota de Donald Trump? Teria algum efeito concreto, prático aqui? Vocês acham? Acho que sim. Acho que isso tem efeito sobre todas essas tendências no mundo, e sem dúvida o bolsonarismo está com essa postura de ser quase uma cópia do trumpismo e tem uma postura subserviente de várias maneiras que seria abalada, sem dúvida, sobretudo quando a gente pensa na ala olavista do governo Bolsonaro, né? Que é a ala que tem no projeto do Trump quase que uma ideia de uma internacional da extrema-direita no mundo,
né? E me parece que a gente tem nessa, vamos dizer, nisso que para mim sempre me chamou a atenção, que é o fato do bolsonarismo ter se elegido com um pilar fundamentalista de mercado e com o apoio de agentes do mercado financeiro, analistas, economistas, sem generalizar, mas com apoio de parte do status quo da economia, é que justamente isso distingue o bolsonarismo do Trump até, porque o Trump ele faz políticas que são pró-rico, no fim das contas, né? Várias reduções de impostos que beneficiaram sobretudo os mais ricos, agora a resposta à pandemia também já há uma avaliação de que assim, foi desproporcional o benefício aos mais ricos em relação ao benefício que foi concedido aos mais pobres. Então, sem dúvida, também é um projeto que não reduz desigualdades, o do Trump. Né? E até por isso, eu acho que, por isso e por outras razões, pagará um preço agora com a crise, né? Ainda que a sua eleição fosse quase garantida antes da pandemia, considerando que a taxa de desemprego nos Estados Unidos era de 3,8%, o menor patamar dos últimos 50 anos antes dessa pandemia começar. Então, a morte do George Floyd, né? Quê? A pandemia e também a morte do George Floyd, né? Ambas as coisas. Então, essa crise, assim como a de 2008, né, que teve o movimento Occupy Wall Street e transformou completamente o cenário, essa também, do cenário econômico e o cenário político, agora com a questão racial. Então, acho que há uma mudança e essa mudança ela costuma trazer consequências para o resto do mundo. A gente está falando dos Estados Unidos, a gente está falando de Bolsonaro. Agora, há um diagnóstico, né, que o Roderick, eu até cito na conclusão do livro, que é de que, na verdade, essa pandemia ela só acelera tendências que já vinham de antes. Né? E se é verdade que ela só acelera tendências que ela vinha de antes, o Roderick fala, bom, então a morte lenta do neoliberalismo, usando os termos dele, é uma das tendências que vem de antes. A crise da globalização, esses movimentos nativistas, nacionalistas, é um movimento que vem diante que também deve ser exacerbado na medida em que países fecham fronteiras e talvez até passem a ter uma razão, uma racionalidade para esse fechamento de fronteiras. Né? Então, com o contágio pelo vírus não sendo controlado em países do Sul e em países que são fontes de imigrantes, isso também deve ocorrer, né? Em muitos casos, fortalecendo movimentos como o do Trump, fortalecendo movimentos europeus da direita nacionalista. Então, isso também pode ser fortalecido. E, por outro lado, também as tendências ao autoritarismo e a essa recessão democrática global também, né, com o Viktor Orbán na Hungria, com outros fenômenos, tem se aproveitado do contexto novo. A dúvida é... Que tendência, porque muitas dessas tendências se contradizem, né? Qual delas vai prevalecer, né? E aí eu acho que para dizer qual delas vai prevalecer, a eleição norte-americana é crucial, é fundamental, é o que vai dar, assim, se lá o Trump perde, o mundo fica muito mais próximo de vamos dizer, dessa tendência, a primeira, né, da crise do sistema neoliberal, enfim, desses autoritarismos, etc., do que de um mundo mais fechado, um mundo mais nacionalista e mais autoritário. Acho que o que vai dar enfim, para que lado vai, né? Quem vai colocar o pé aonde, ali os Estados Unidos é que vão definir, na verdade, para onde vai essa tendência média, mesmo que você tenha ainda alguns países em direção contrária. O terceiro grande evento do ano de 2020, né, Márcio? A eleição americana, né? A pandemia, com certeza. A mobilização social e agora uma eleição, né? Um ano que vai ficar na história. Mas eu queria sua avaliação também sobre uma eventual derrota de Trump nos Estados Unidos aqui no Brasil. Sim. Significa, inclusive, para a nossa política externa, né, que é tão
eficiente no sentido de aplicar o bolsonarismo nas diversas, nos diversos cenários internacionais, nas entidades multilaterais. De fato, ali tem novidade, ali, de fato, tem algo diferente sendo executado, né? É, a gente tinha mencionado duas pernas do bolsonarismo que tinham sido atacadas por decisões do ministro Alexandre de Moraes, né? Então, a central de desinformação, de fake news, gabinete de ódio, a tentativa de se apossar de órgãos como a Polícia Federal, o outro é o Trump. Porque o Bolsonaro usa o Trump para se normalizar. Ele diz, olha, ninguém pode dizer que os Estados Unidos não são uma democracia. E o presidente americano, legitimamente eleito, me considera como um igual dele. E, de fato, o Trump faz isso. Ele ajuda o Bolsonaro a se normalizar. E o preço disso é humilhar o Bolsonaro cotidianamente. Porque realmente é um vassalo dele. Ele sabe o quanto o Bolsonaro depende dele. Como sabe também o ministro das Relações Exteriores que você mencionou, Mônica. Né? Tem a exata noção do quanto ele depende de um aceno do Trump, de um aceno dos Estados Unidos. Então, a derrota de Trump é alguma coisa que machuca profundamente a base de legitimação do bolsonarismo. Ela é essencial. E eu acho que essa eleição americana, você mencionou o outro evento, que são as manifestações, que eu acho que nos permite entender a diferença que existe entre os Estados Unidos e o Brasil. Porque a coisa de chamar o Bolsonaro de Trump tropical é uma injustiça com todo mundo, porque o Trump nunca participou de uma ditadura militar nos Estados Unidos, porque lá não teve uma ditadura militar, muito menos ele quer voltar para lá. Então, assim, tentar aproximar o Trump do Bolsonaro serve em termos de tática, né? Como ele lida com as redes sociais, com o WhatsApp, etc., mas não serve do ponto de vista político, porque vamos olhar o que aconteceu nos Estados Unidos. A Laura mencionou o Occupy Wall Street. O Occupy Wall Street vai formar um movimento que vai apoiar a candidatura de Sanders em 2016, que vai apoiar a candidatura de Sanders em 2020, e que entre 2016 e 2020 se transforma no Green New Deal. Aí o que acontece? Bernie Sanders perde em 2016, ele perde a indicação em 2020, ganha o Joe Biden. Aí todo mundo fala, o Joe Biden ganhou porque ele tem o voto do eleitorado negro. Aí o que que acontece? O eleitorado negro, junto com o eleitorado branco e com todos os outros, vai à rua para dizer, olha, Biden, você é o candidato, mas se você não se mexer na questão da polícia, se você achar que está tudo bem, você ficar com os seus bombeiros, você não vai ter o nosso voto. Então você tem nos Estados Unidos uma porosidade do sistema político em que você consegue fazer a energia social entrar e mudar a agenda. No Brasil, a gente não conseguiu. A gente não conseguiu. O sistema político, a única coisa que fez foi se blindar contra a energia social. E daí deu o quê? Deu no Bolsonaro. Então, essa história de regenerar a democracia brasileira também tem que ser uma regeneração do sistema político, tem que se autorreformar. Não é possível. Da energia social que emergiu em 2013, né, que ficou suspensa, e que também ninguém imaginava que na sequência viria a Lava Jato, aí sim, com o poder de destruição da credibilidade da política, que foi brutal, né? Então, essa que acho que é um pouco dessas encalacas. Aí os novos grupos surgem, de certa forma, isso que eu estou falando resume um pouco o que você escreve. Esses grupos que eram silenciosos encontram seu espaço e chegam ao poder. A Laura, até no livro dela, atribui mais a crise econômica à eleição do que necessariamente a crise política, né, Laura? O fato de que a gente tinha tido 2 anos de recessão feriu bastante as pessoas e, portanto, elas tendiam a votar diferente do modelo anterior, sem descartar, evidentemente, sua análise política. Confere isso que eu estou falando? Não, eu acho que as duas coisas estão muito juntas, na verdade, né? O que me parece é que, para tentar explicar o porquê
de o bolsonarismo ter vindo com essa forma. Claro, o Marcos coloca aí esses vários setores que se aglutinaram, essa aliança de conveniência, né? Mas pensando no conteúdo, né? Por que que o bolsonarismo ele tenta uma plataforma com esse pilar do Estado mínimo? Por que que ele faz isso e não tenta um discurso populista que diga que vai, sei lá, entregar resultados para a população mais pobre, como fez o Orbán? Aliás, o Orbán, na Hungria, que é um exemplo usado frequentemente para comparar, né, o bolsonarismo nesses ataques às instituições, à imprensa, ao judiciário, a outros poderes, ele tinha um discurso que era contrário ao neoliberalismo de Bruxelas, como ele chama, que é o que vem da União Europeia, e um discurso contra bancos. Ele, inclusive, taxa os bancos no momento em que ele entra. Quer dizer, há uma ideia de ter também um discurso econômico que seja mais amigável, mais popular, né? Então, por que que o bolsonarismo, que, claro, se aproveita dessa crise institucional, vem... É o único movimento, concordo com o Marcos, acho excelente essa análise do livro do Marcos, de que, na verdade, foi o único que conseguiu se aproveitar dessa energia de 2013 contrária ao sistema político. A gente não teve um outro, nem na esquerda, nem em outro lugar, que tenha se aproveitado, ainda que a gente tenha tido coisas que surgiram dali, né? Então, o Marcos também destaca a presença de movimentos feministas, movimentos negros, movimentos de várias, né, vários movimentos identitários que surgem também, que surgem não, mas que crescem a partir de 2013 no Brasil. Mas por quê? Né? Por que que o Bolsonaro segue essa estratégia e que talvez seja abandonada, não sabemos, daqui para frente? Eu acho que, para entender isso, a crise econômica é muito importante. E é nesse ponto que eu acho que a frustração da população com os anos de recessão e depois de estagnação, com promessas que foram frustradas sucessivamente. Então, se prometeu que com o impeachment da ex-presidente Dilma haveria recuperação econômica, não houve. Se prometeu que com a reforma da Previdência, não, com a reforma trabalhista haveria geração de empregos, não houve. Se prometeu que haveria com o teto de gás, enfim, várias promessas, e o crescimento não veio, as pessoas com desemprego elevado. Eu acho que isso tem um peso. E eu acho que a interpretação do senso comum, isso é algo que o Celso Rocha de Barros fala bastante, com o qual eu concordo, que é a interpretação de que a crise foi causada pela corrupção, a crise econômica era a consequência, era fruto da corrupção. Tem essa grandeza, né? É claro que a gente não tem nenhum economista no país, em nenhuma vertente, que diagnosticaria a crise econômica como sendo causada pela corrupção. Você não tem um volume de recursos ali capaz de justificar uma crise desse tamanho. Até você pode ter tido um custo da Operação Lava Jato, mas mesmo isso não provocou uma queda desse tamanho, né? Então, não faz sentido, mas no senso comum, isso aparece em pesquisas de opinião. A maioria da população diagnosticava assim. Então, o dinheiro não está... Eu ouvia isso, eu lembro de ouvir isso uma vez num táxi, não me esqueço, porque foi muito marcante. Era a ideia quase de que não tem mais dinheiro circulando porque o dinheiro está todo nas contas bancárias dos políticos do PT e do establishment. Quer dizer, chegava nesse nível a compreensão. E aí eu acho que, por conta disso, o bolsonarismo se aproveitou melhor dessa frustração ao colocar, junto com a sua plataforma antissistêmica, essa ideia de que você não precisa do Estado, que o próprio Estado é um corpo estranho do qual nós temos que se livrar. Não só o sistema democrático, mas também o Estado. E o Estado é visto como esse ente corrupto. Então, o Estado está atrelado ao sistema político.
e a esse establishment político como um vetor de corrupção e de crise econômica. Então, se livrar do Estado e deixar cada um por si seria uma maneira melhor de crescer do que ter um Estado atuante. Eu acho que isso está muito vinculado, está muito ligado a 2013 nesse sentido. O Estado também é o sistema. E o que chama atenção, né, comparando, se a gente compara com outros desses movimentos, é curioso, e eu acho que deveria fazer parte de se pensar essa frente ampla, e voltando ao tema anterior, porque eu acho que um dos traumas, para além do impeachment e de outros traumas, um dos traumas que a gente precisa se livrar é justamente esse, né? A gente tem que tomar muito cuidado ao juntar na ideia de achar os culpados para a crise econômica, né? Você jogar tudo dentro. A Constituição também é culpada, o Estado, todas as funções do Estado. Acho que isso virou um discurso comum, né, nesses últimos anos, e que eu acho que esse nosso campo democrático tem que tomar muito cuidado com esse discurso, porque ele acaba fortalecendo esse tipo de visão, né? Você pode criticar as políticas, mas você criticar as políticas não pode significar você jogar o próprio Estado e a Constituição de 88, né, jogar o bebê junto com a água do banho. Então, a gente precisa, enfim, conseguir convencer de algum jeito que não é isso. E acho que a pandemia, nesse sentido, ela é uma janela de oportunidade, porque as pessoas estão valorizando o Estado, de várias formas. O SUS, os médicos, os profissionais, enfim. As pesquisas, né? As pesquisas, as universidades públicas, a Fiocruz. A metodologia, as modelagens. Exatamente. A proteção social, o Bolsa Família, tudo que a gente tinha aí de instrumento, o BNDES, né? Isso tudo está sendo valorizado. Laura, Marcos, eu peço mil desculpas pelos atalhos que a gente foi pegando na conversa e que, de certa forma, desvia um pouco de temas específicos dos livros de vocês, mas é uma conjuntura muito desafiante, um momento muito instigante para a gente analisar. Então, você vai abrindo ali as várias portinhas e vai encontrando veios enormes de política para discutir. Antes da gente terminar, eu peço um último pensamento aí, não sei se para quando setembro vier, para quando acabar a pandemia, o que vocês estão projetando, enfim, o que teremos de lidar ainda o Brasil, nós brasileiros estamos aí, uma boa parte de nós ainda em casa, trabalhando com pouco contato direto com as pessoas, né? Tem toda uma avaliação mais difícil de ser feita, mas vocês vivem de fazer esse tipo de análise. Então, por favor, antes da gente terminar, peço desculpas também aos que nos assistiram por eu não ter conseguido passar todas as perguntas, porque, de fato, era bastante assunto. Laura. Eu tenho uma mensagem. Nós não podemos pensar esse mundo pós-pandemia como alguma coisa que vai cair do céu, né? Que vem do além. Então, a gente tem visto muito no debate como vai ser o mundo pós-pandemia. Como se de uma hora para outra fosse aparecer um mundo mais justo, mais sustentável, ou então, enfim, esse mundo pós-pandemia, ele, na verdade, é a consequência, se vai existir, sobre as bases que a gente está construindo durante essa pandemia, né? E com todas as dificuldades que e que, inclusive, tem a ver com o fato de não podermos nos mobilizar necessariamente da mesma forma na rua, o que ainda assim isso está aparecendo como questionado, considerando o que está havendo nos Estados Unidos e mesmo aqui no Brasil, começando, né? Mas ainda assim, há uma dificuldade, mas isso não significou que não conseguíssemos nos mobilizar em redes de solidariedade que têm surgido, né, em periferias, em bairros pobres, que são múltiplas, não nos impediu de conseguir nos mobilizar para pressionar por exemplo, o auxílio emergencial no Congresso, que não foi uma iniciativa do governo, né, que veio da sociedade civil. Então, há uma série de ações durante a pandemia que mostram que a sociedade ainda tem conseguido, apesar de tudo, apesar de um governo que não quer governar, né, tem conseguido
de algum jeito entrar, né, no sistema político e ter alguma voz, por mais difícil que isso tenha sido nos últimos anos. E eu, agora, é insuficiente. A pandemia vai escancarar a desigualdade, já está escancarando. O número de mortes é totalmente desproporcional se a gente olha nas várias dimensões de desigualdade, raça, gênero. Quer dizer, gênero não, porque tem uma questão biológica aí, né? Que as mulheres... não no ponto de vista das mortes, mas gênero no ponto de vista dos impactos econômicos, sem dúvida, uma dimensão de desigualdade que está aumentando. Desigualdades regionais. Então, todas essas desigualdades estão aumentando. Outras pandemias e outras epidemias tiveram uma consequência de aumento da desigualdade. Isso o FMI fez um estudo recente mostrando. Ou seja, também há um problema e um risco de que a gente saia dessa pandemia com uma sociedade, enfim, com uma massa de vulneráveis, com as mortes muito desproporcionalmente concentradas entre os mais pobres, o que significa entre os negros, né? No caso brasileiro, a dimensão racial da desigualdade é muito presente. E aí é evidente que é mais difícil fazer uma transformação social significativa, pensar numa democracia, quando a gente parte de uma base tão frágil, né? E isso dá espaço para que o poder esteja mais concentrado, para que a gente tenha mais dificuldade ainda de ter a sociedade atendida nas suas demandas. Então, temos que continuar agora, né, trabalhando e tentando nos mobilizar para que esse desastre seja minimizado, né? E acho que isso passa pelo afastamento do presidente Jair Bolsonaro, com todos os riscos, todas as dificuldades, todos os desafios que isso envolve. Marcos, sua despedida. Obrigado, Mônica. Queria te agradecer a Laura, agradecer a Todavia por ter acolhido os nossos livros. E, enfim, essas discussões, para mim, são essa oportunidade que você falou, Mônica, de abrir as portas, porque tanto o livro da Laura quanto o meu, o que a gente tenta fazer é tentar descrever as estruturas que foram escancaradas durante a pandemia. Agora, se elas são estruturas, elas continuam. Então, elas servem para a gente continuar analisando, né, e desenvolvendo os raciocínios. Porque, às vezes, eu fico meio... impressionado quando a pessoa diz, não, mas o seu livro não tratou da prisão do Queiroz e tal. Não, mas tem como interpretar a prisão do Queiroz dentro daquela coisa. Então, é possível você fazer a linha de continuidade, são esses eventos que permitem a gente fazer isso. Né? Como também, isso que a Laura falou é essencial para mim, que é, olha, quem está segurando esse país é a sociedade brasileira. A sociedade brasileira está segurando isso, que está fazendo tudo o contrário do que o presidente manda, que está se solidarizando. Então, nós temos exemplos de políticas públicas aí. Se a gente conseguir institucionalizar muitas das redes de solidariedade que se formaram de diferentes maneiras, sabe? Institucionalizar mesmo e transformar isso em política pública. Então, você fala, bom, o que a gente faz para frente? O que a gente faz para frente é o seguinte, a gente tem que lutar contra a pandemia juntos, porque a gente tem que lutar contra a pandemia e contra um presidente ao mesmo tempo, porque ele não ajuda, só atrapalha, está contra a gente, está contra a vida. Né? Mas nós temos que fazer, ao mesmo tempo, a luta pela democracia, porque sem a democracia, a gente não pode fazer tudo isso que a gente está fazendo para se defender. Então, nós temos que fazer as duas. É muita energia, muita coisa, e tem muita gente que está cansada. Mas de baixo é que começa o negócio. Assim, sabe aquele almoço de domingo de família que não deu mais para fazer? Aquele grupo de WhatsApp dos colegas de trabalho que não deu mais para fazer? Porque as pessoas começaram a se xingar. Então, você fala assim, olha, vamos recompor o grupo? Vamos refazer uma coisa? Olha, eu não vou concordar contigo nunca na vida, mas eu vou deixar a minha divergência para 2022. Sabe? No momento tem uma coisa mais séria em causa. E é esse aumento da rejeição a um presidente autoritário, a um presidente que montou um governo de guerra, não contra o vírus, não para defender o país, mas para defender a si próprio. Né? Esse aumento da rejeição, essa vontade de ter um horizonte político do afastamento dele,
é isso, é a sociedade que vai fazer o sistema político se mexer. Então depende de nós, sim. E nós temos que fazer no nosso cotidiano, nos limites, né, Mônica, que você apontou aí, do nosso isolamento, de quem está isolado, né, de quem não está, de poder ter esse contato, mantendo a distância e usando máscara, né, tudo isso. Nós temos esse papel e nós vamos conseguir sair dessa. Vai demorar, vai ser duro, né? No livro eu tento dizer a ausência de uma saída simples não significa que não exista saída, significa só que ela é mais difícil e mais complexa, certo? As pessoas então, que na construção da saída. É por aí. Fernando Gabeira escreveu aquela coluna tão bonita, repercutiu tanto, em que ele diz que ele nunca imaginou que nesse último quarto da vida dele, ele seria novamente convocado a lutar em defesa da democracia. Mas se é isso que o meu tempo me chama, estamos aí. Eu acho que todos nós estamos com as nossas diferenças de visão de mundo e das coisas, mas o nosso barco é esse, o da democracia. Em nome da Todavia, agradeço muito, Marcos, muito obrigada, Laura. Obrigado. Para mim foi um grande prazer, eu agradeço muito a Todavia por essa oportunidade. Lembrando, então, a coleção 2020 é sobre ensaios da pandemia e já estão na praça. O Curto Circuito, livro da Laura e o Ponto Final do Marcos Nobre. Muito obrigada, até uma próxima. Obrigada, gente. Tchau, obrigado. Marcos. Até mais. Até mais.